Bom dia. Quantas horas? Meu Deus, 8 horas da noite, nós em pesca, a hora 10. Tá errado. Choveu a noite inteirinha. O senhor Luiz já tá agoniado querendo ir logo. Os meninos tá lá em cima ainda, não saíram nos caiaques, que ontem foi muito fraco. Agora vamos eu, João, de novo. Bora lá. Bora não, senhor Luiz? Nós já estamos no terceiro ponto e nada de peixe. Olha lá o que tá vindo ali. Olha como é que tá a serra lá. De nuvem. Pra chover de novo. E nós tá aqui insistindo. Nem o puxão. Pega um. Aí. Escapuliu, você acredita? Ele bateu aqui, ó. Não escapuliu. Vai cá, a namorada dele tá aí. É, ué. Tô falando que essa aqui é. Ela é venenosa. Nossa, que azul lindo! Que azul lindo, vai pular. Que azul lindo, vai pular. Falei que era lá no pé da árvore. Ó, a água bebeu, o bicho pra beber água. Moleque, que lindeza, pai. Mas você tá bonito, hein, cara? Você tá doido. Tá na mão, Brasil! Falei, tio, lá no pé da árvore. Obrigado, senhor. Papai do céu. Nós vai ter de levar esse. Porque nós não pegou, tô com naré nenhum pra comer. Só o Denso pegou dois pequenininhos ontem. Porque nós vai ter de levar. Tirar ele aqui e mostrar pra vocês. Ó, 40 ou, pai. Põe aí dentro de aqui. Galera, vai polir, ó. Nos trem das câmeras, tá tudo ali na frente. Tem gente nem de guardar aí, ó. Opa, não se sorte do que na sorte não, não. Tamanho, galera. Bicho vai pro embornar, porque nós tem que comer um tucunarezinho assado ou de filé. Boa, Tim. Nós. Só falta o seu agora. Da ida e das voltas. Aleluia, irmão. Aleluia, irmão. Um peixe. Amém, irmão. Até agora nós não viu. Cadê? Nossa! Até que enfim! Oh, Sr. Luiz! Ah, esse aí dá pra fazer um filézinho. Se pegasse outro. Deixa eu tirar ele. Não, tira a vara, João. Aí, Sr. Luiz. Top. Pega um viveri. Agora é a vez dele, do João. Olha o que o João pegou. Não é tanta novidade. Ah não, João, essa é grandinha, hein? Cuidado. Pega um bate, põe na boca dela e segura e tira o anzol. Segura. Assim não dá pra pôr estranho, não. Cuidado. Olha lá. Viu o olho batendo lá? Olha.
Ela sai um peixe até pra fora da água. Não vai ter que ir lá? Voltamos ao assunto, soltar. Do nada também. Tchau, piranha. Tá muito raso aqui. Mas essa tá ficando a rasura, eu vim aquela. Ó! Oh, perdi. Bateu, galera. Vocês viram, né? Peguei. Tamanho da traíra, moleque. Você tá louco. Monstra. Nossa, ela levou pro trem aqui indo. Escapuliu. Nossa, era monstra. Nossa senhora. Olha lá, ó. Tô falando pra vocês, hein. Aqui. Eu tô falando pra vocês têm que pescar aqui. Ave Maria, é açu. É açu. Ave Maria, é açu. É açu. É açu. É açu. É açu. Amarelo desse tamanho aqui é açu, hein. Maré desse tamanho aqui é a sua, hein? Pare, aí, galera, ó. Você tá louco, bicho? Tá parecendo um açu. Deu 2,5 kg. Aí, no colo. Passou pra tudo quanto é lado. Depois eu vou ver se eu mido dele, se tiver uma régua lá. Isso que vai também, galera. Que agora deu assado. Agora o próximo que eu pegar vai pra vida. João Pedro acertou um artificial aqui, galera. E é bom. Força não, João. Não, eu fui fazer um pouquinho do negócio. Azul, galera! Azul. Olha que lindo! Que lindo! Azulão, João Pedro! Muito obrigado pela ajuda. Agradecemos. Hoje deu bom agora, hein? Dois grandão. Não quis ir na porta. Não quis ir na porta. Que tinha um azul aqui. E agora? O peixe do João. Que lindo. Isso aqui, gente, a gente vai levar porque estamos sem peixe para comer. Estamos com fome também. Estamos, por enquanto, apenas com o do senhor Luiz e o do João Pedro. Ó, peguei aí, falei. Escapou. Aí, Deus, ó. Capu, medinho. Eu ia sortar ele também. Eu falei que próximo que eu pegar eu vou sortar, sendo grande ou pequeno. Eu peguei dois bons, dá pra nós comer. Você pegou também, não pegou? Então. Ah, sortou? Ah. Pois é, esse aqui tiver bom, dava um parmin. Aí, agora o vento faz isso aqui igual acabou. Grandão, tá vendo?
O vento, você fala? Achei que você tinha visto um grandão aí, que você falou, Thiago do céu. Falei, o homem viu um gigante. Aí, ó, que tava quietinho, ó. Eu falei que eu ia pegar aqui no pé do pau, peguei. Eu ia pegar outro aqui, ó, lá naquele pé do pau lá, mas aí o vento chacoalha. Vou ficar parado aqui esperando ver se você vai parar. Se pá. Mas lambari, se for lambari, for tucunaré, não aguenta não. Gostando lambari aí. Pegou? Ah, na linha você tá sentindo ele? É, moço, eu tô tentando virar aqui, ó. Aqui é gigante. Estica a linha aí pra me ver. O tamanho dele lá, ó. Tá vendo ele? Oh. Ah, então pronto. Cadê a linha? Ah, tô vendo ele ali. Viu? Vi. Ali, ó. Na... Tô vendo. Lá, ele tá lá na rasurinha ali. Na... Aqui, ó. Agora ele tá aqui, ó. Vou pegar ele aqui. Aí ele aí, ó. Lá no pau que ergueu aí, ó. Cadê agora? Aqui, ó. Nossa, Thiago, ele é grande demais. Aqui, Thiago, ó. Vai lá, aqui você, ó. Pera aí que eu vou descer. Se eu tiver, chegar mais perto. Eu não vou tentar puxar ele pra ele não subir. Não bater. E bater. Tá sem fio? Aqui não tem jeito de eu ir mais, não. Só se eu descer. Tá vendo essa galha grandona aí? Esse pau aí? Aí ele aí, ó. Tá vendo, né? E ali? Ele tá olhando só. Pera aí que eu vou ir. Baixa aí, né? Ah, eu ia aí. Aí, aí, ela pega a linha correndo. Olha lá, galera. Pegou, olha lá. Eu peraí, falei peraí. Que era lento. Não é possível, não tava filmando, tem base, mas agora tá. O teu tinha posto pra filmar, mas pegou pra trás um relógio. Ave Maria. Ave, só ouro. Escapava, neguinho? Só na língua. Agora tem que cortar o anzol e ir pro desenrolar. Sozinho, será que ia dar trabalho pra me tirar esse peixe? E atrás, né? Eu acho que não tirava, né? Se não tirar, que você não ia ter coragem de descer. Tinha que descer. Descer que jeito, é, ué, eu descia. Na mais descer lá no canto. Não, ué, na beirada. Eu custei manobra. Peguei só aí. Pegou um pra lá? Você tá maluco, papai. 600 sentou, viu? 62, 63. Ave Maria, bota fé. Véio. Quantos quilos será que dá, hein? O meu deu 2,5, esse do Denis vai dar uns 3,5, 4 quilos. Dá mais, 3,5. Vai dar uns 4 quilos, vai? O meu deu 2,5? Você pensou? Fez aí na minha balancinha aqui. Nossa, nunca tinha pegado um desse tamanho. Esse tamanho também. Pera é aí. Pouca gente que eu vi pegar. Eu vou desse tamanho. Hã? Acho que meu pai pegou aquela vez só. Única vez. Nossa, aí. Aí. Chama! Aí, galera, ó. O do Denis. do Denis, não. O nosso, né? Eu não entendo. Eu ajudei um pouquinho, mas é mais dele do Tim ali. O Tim chegou a entrar dentro da água, é o guia. Isso aqui trintou, fi. É pega daquele pesqueiro. Jeito, trintou, mostrei. Ó, ó. Pera aí, vem pra cá. Olha só isso aí. Que nave. Você tá doido, motorista. Tem que pôr ele na régua aí. Midi, réguinha. Põe ele na régua aí pra nós ver de qual. Quer ver o papai? Não joguei dentro da água. Vai sorteio não? Rabo espalmado. 60. Quase 64. Falei. 63 uns quebrados. Põe ele em riba do colo certinho. Vamos abrir agora. Aí, vamos. Depois qualquer coisa tiver uma régua lá, nós mede na régua. Não sei se alguém tem. Pera aí que tá torta a régua. Aí. Põe ele em cima da régua. Põe ele em riba da régua. Aí. Aí vê onde é que o rabo vai. Aqui. Aí. Aqui. 60. Aí. 64, galera. Que beleza! 64, pai, é o Remini Bora. Abra aí, neguinho, o monstro. Vai comer esse aí? Vai não, pô. Agora eu vou buscar seu irmão, viu? Deixou você de batata com um presunto. Esse aí. Agora eu se eu pegar qualquer tamanho, eu sorte já agora. Porque já deu bom. Levei o meu aqui, o meu virou fiote aí. Tava empolgado. Outro, pega o outro aí, Tinho. Eu peguei dois. Deixa eu mostrar o outro aí. Deninho pegou o outro ali também. Olha lá. Hã? Zulinho também.
Só o ouro. Que não, moço. Aqui o trem morre mesmo. Peguei dois também. Tem um lá no embornar do Tim. Tem esse aqui que vai já tomar. Já garantiu o assado. Agora chega. Pode pegar, pode sortar agora. Agora só esportivo. Agora sorta tudo. Chama, papai. É, galera, tem que gostar, não tem? Pra enfurnar num lugar desse aqui. Olha aqui, ali o peixe batendo. Olha que lugar. Você tá doido. Trabalhar essa isca que você vai pegar. Aí. Cadê a de meia água? Tem... Aqui vai pegar, não, filho. Pegou, não, Tim? Hã? E que tá aqui, corra atrás e não pega. Ali, ela ali. Só que ela é pequena, azulinha. Não queria pegar aí, só pra. Pegou. Peguei também. Você pegou também? Também peguei aqui. Hã? Nossa, a senhora arranjou na outra vara ali, na outra garapé. Meu virou. Seu é bom? Nossa, o meu virou uma anarquia aqui. Então o seu escapou. Nossa, o meu virou uma anarquia ali. Olha lá, pegou na outra vara. Pegou outro! Então peraí. Nossa senhora, olha lá. Peraí que eu tenho que tirar esse aqui aí. Escapuliu. Seu escapou? O meu escapou. É até bom, eu vou soltar ele. Ali, ali. Nossa, olha o tamanho dessa matrinchã. Não sei o que é isso ali. Olha ali, galera. Que peixe é esse? Nossa, é tucunaré, parece. Não sei. Nossa, que tucunaré. Não sei o que é não. Passa um trem grande aqui, viu? Não sei o que é não. Por baixo aqui. Nossa, esse aqui não escapava nunca. Tá cheinho aí, Tim. Nossa, não escapava não, galera. Que trem canseira. Pegou alicate. Insisti, até que eu peguei ele. Tá doido. Nossa senhora. Olha lá. Traíra. Traíra o meu. Já pagou a vinda. Hã? Pagou a vinda. Nossa, bem assim. Olha o tamanho dessa traíra, moço. Olha, tá batendo a boca, não. Tá, não. Meu Deus. Vou entrar dentro da garrancheira aqui. É, galera, o caiaque é bom, mas eu vou falar pra você. Não é fácil mexer com isso aqui, não. Galera, traíra bruta. Só ouro. Joga lá na frente então e traz. É que você, jogou, você pegou lá na frente, veio trazendo, não foi? Vou ter de amarrar essa linha de novo. Que come... Sabe quando a física começa a pegar o mute? Esfarinhar ela lá. Isso é grande, viu? Falei pra você jogar lá na frente. Com o bitelo tava lá. Isso é grande, viu? Ou não? É médio, né? Vamos ver se tem mais. Tenta ficar pra trás, Tim. Me ver se tem mais, eu pego outro. Vai. Minha
Peguei? Bosta, hein? Vai, pode brigar com a sua. Pode brigar com o seu aí. Ah, não é possível. Vai aqui, batendo aqui. Ó, oh, pegou de novo. Pegou na ponta. Será que ele tá com fome? Tá não, bobo. Lá de cá. Me vê. Ai. Ai. Foi embora. Vai, tá lá. Só tá lá. Zarinha. Negócio aqui. Nada, né? Deixa eu ir pro lado de lá que eu tô muito riba doce. Ele estava aqui, ó. Ela parece que tem um ali na rasura ali, ó. Né, não? Aí falei que está aí. É o que foi na minha, esse aí, ó. E aí, galera, ó. Dois! Pera aí que eu vou jogar. Dois! Ah, você pegou dois? Pego dois? Ah, tá, pego dois. Pera aí, que isso é inédito. Tá? Ah, escapolão. Nossa senhora, aí galera. Isso é inédito, ó. O cara pegou dois numa pancada só. Você tá doido? Será que eu tô moendo hoje? Eu vou trair. Ó, tu curaré foi embora. Tá bom, mas pegou. Não, era só, vai soltar agora. Olha o tamanho dessa traíra. Ai, ai, só ouro. É o que vai que é, mano. Agora é soltar, galera. Vai pegar o que grandão? Tinha pegado aquele outro grande. O negócio nosso agora é soltar esses bitelinhos agora. Pode ser o tamanho que for que vai pra vida. Pequeno, grande, médio. Só ouro, Tim. Chama, vai pra vida. Dois. Pega de dois. Aqui tá só ouro. Mas nós tá indo lá pro corgo, lá na frente, porque tá pegando muito. Nós quer pegar também, ué. Então mete a canoa pra cá, ué. Aí, o Tim acabou de pegar um aqui agora. Feito, moço. Quem fica a canoa? Escapou. Escapou, o trem tá com bueira aqui, filho. Só que nós tá soltando, porque é só com na areia mais pequena e traíra. Ó. É, trairona comeu na arte aqui de novo, ó. Aí vem cá, você vai torar minha linha. Nossa senhora, passou dentro da boca a linha. Tá louco? Que tinha que ter trazido, era o bambu no lambari. Então vai dar bom. Para, trem. Acabei de arrumar o trem, vou ter que arrumar de novo, tio. Nossa senhora, que bagunça. E aí, galera. Mais uma. Só ouro, papai. Ah, o que, que o senhor Luiz pegou no bambuzão? Vai ver atrás dos meninos que tá ali de caiaque, ó. Enfiou na margaça aqui, que vocês estão entendendo, não. Olha o senhor Luiz. E o garantiu dele aqui, ué?
É um paquinha. Vamos soltar ele então. Pequenininho. Milagre, Sr. Luiz soltando o peixe, gente. Tem que dar muita curtida aí o vídeo de vocês. Aí, ó, a Diné pegou um, ó. Tirou o dedo aí, ó. Cadê o peixe? E virou, Diné, ó. Ah, não, virou não. Aí, tá ó. Vendo? Ó. Ó. E essa filmagem aqui ficou boa, viu? Aí. Ai, ai, bichão, nossa, ó. Esse aqui não perdia não, hein? Ó, pegou aí por baixo ainda, ó. Credo. Pera aí, que eu vou pegar meu alicate aqui, vou estragar ele. Graças a Deus. Ó. Ergue ele pra ver. Pera, calma. Aí, ó. Aí, ó o tamanho do bicho, ó, Dineia. Tirando o dedo. Aleluia. Ó, pegou. Esse aqui não vai levar? Vai. Dá um filé mignon, né? É, vira de banda aí pra você ir aí. Eu tô virando o meu aqui no ensaio. Aí. Pera agora e nós volta. Aí, dê jeito. Pera que eu vou filmar isso aqui. Aí, ó. Tá achando que é fácil. É como um caiaque, cara. É bom demais. Não, sim, essa porta. É bom. É bom porque nós vamos pegar uns peixes ali, mas... Olha lá, ó. Tá achando que é fácil? Não é. Achando que é fácil? Não é. Quer ir nos lugares também que não tem cabimento, né? Deixa eu ganchar aqui, Tim. Ganchar aqui. Vem, sai. Pera aí. Dá a vara. Aqui. Isso. Segura aqui. Pra mim de banda aí. Aí. Pronto. Aí você te dou a vara, eu passo. Desce ou não desce? Tem que descer, não tem? Agora nós merece aqui pegar pelo menos uns 5 peixes cada um, né, compadre? Pelo menos bonito é demais aqui. Lá de cima ali, às vezes tem um peixe ali de bobeira, né? Que lugar bonito, galera. Você tá louco. Uma mina d'água dali, vem um cordinho daqui. Vou bater uma isquinha aqui. Aqui um pedacinho daquela água cristalina. Vai que tem qualquer coisa, hein. Nossa, só cristalina, cristalina. Só que... tem não. Muito fria a água daqui desse cor. Só bonito mesmo, galera. Peixe não tem. Não tem. Vambora. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Aí pra você ver, sai, passou pro lado de cá, não tomou um puxão, aí, não volta pelo ali, por ali, tem que sair aqui, aí como diz o time, nem pescar, só que não, nossa senhora, vou aqui. Vixe Maria. Olha lá, já vai. Né? A mão aí. Aqui dá.
Vem pescar! Vem pescar! De caiaque! É facinho! É bom! Descer essa aqui já! Já pegou na corda. Esse chão tá até mole aqui, até que choveu. Eu vi ela vindo. Ah, ela veio aqui do ó, foi embora. Tá bom, você ia embora de qualquer jeito, minha filha. Obrigado por vir. Vem pescar de caiaque, não quer voltar de caiaque? Ah, eu sou obrigada a ficar arrastando agora. Braço doendo. Pegou demais. Pegou demais. Pronto? Tem mais um lá pra arrastar ainda. Coordenados aí, ué. Aí, galera, ó, chegou aqui. O Mato tá ali também fazendo um vídeo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Cada um erga o seu, não? Todo mundo trouxe não, hoje, achando que, igual ontem, ninguém pegou nada. Hoje todo mundo pegou. Ó, o do dentro do bitelo. Você tá doido. João Pedro, ó, tá lá brigando com o caiaque. João Pedro tá lá. Todo mundo pegou. Aí, galera, ó. Um pouquinho os pescador, de cada um aí. Será que deu peixe? Os pescador, hoje, cada um com o seu. Agora vamos aqui ver os peixes de cada um. Ó. Tem o do senhor Luiz, do João Pedro, o amarelinho aqui do Thiago, não, o outro é do senhor Luiz. E olha aqui, Denis, pega aí seu troféu. Vou pegar meus dois troféus então, hein? Pega o meu. O neto. O neto. E o avô. Eu quase que eu não tirei meu dedo, mas eu consegui. Olha o tamanho, galera. Chama. Olha aqui. Será que hoje rola comer um peixinho? O senhor Luiz tá doido aqui, hein? Hoje tem um assado. Querendo ir pra esse peixe. Uma cerveja. Tá loucura. Misericórdia. Não mostra, não. Ó, amarelão também, ó. Por ser amarelo, que eu peguei, é gigantão. Mas, deu bom, amarelo, hein? Amarelo, é. Só o outro. Peguei o azulinho também. Azulinho aqui. O azulinho aí também, okay, peguei aí, certinho aqui. O tira gosto. E o resto nós salvamos. Vocês não deu uma dose, não tomou uma dose pra cada peixe. Nossa senhora, eu bebi uma hora que eu entrei na canoa lá. Eu, mas o senhor Luiz tomou. Mutirão. Mutirão limpa peixe. É, galera, aí vai rolar um frito. Traz aí, João, só pra nós ver quanto que deu mesmo, que é mais fácil de medir, ó. De filé.
E um assadão desses dois maiores. Mais tarde, né? Vai buscar eles. 9 quilos de peixe. 9 quilos de peixe limpo. Tá limpo, né, Luiz? Não, ainda bem. Você também. Tá chega de. Assim, limpo, não, limpo. Favor. Preparativos do filé. Aqui mais uns aqui e o de cá pra assar. Furar pra pegar o tempero. Aí. Todo mundo pegando tucunaré na arena artificial. O que é que eu pego? Piranha. Soltar danado aqui, né? Fala que eu não peguei nada. Aô, Laurinha! Meu Deus! Tá dando sorte, galera! Senta aí. Tira aqui o balão daqui. Vai, agora tira ele aí. Não dá conta. Tenta. Ele bateu. Pode pegar. Ele não morde, não. Isso, aperta ele contra você, aperta ele no seu peito. Deu? Uhul! Aí, galera, ó. Pondo fogo na churrasqueira aqui, a lenha, para assar o tucunão. Ó, o senhor Luiz tá ali, de boa. Galera, só na espera, ó. Você tá doido? Ó o bicho, tava no tempero aqui desde mais cedo. Agora eu tô aqui, vou passar um papel alumínio no bicho aqui. Pra nós pôr o bicho na churrasqueira agora, hein? Pra dar uma brasa lá, né, vai? Pôr o bicho lá. Você gosta de comer traíra e soltar? O raio tá de peixe, tem isso. Você gosta de traíra, amanhã se pegar, nós comemos. Mas tá macio de traíra que faz. Pois é. Não, mas ele gosta de traíra. Pô, tô discutindo sobre soltar ou trazer peixe. O povo quer soltar peixe. O negócio é soltar o peixe. Cheio, peraí. Não, meu Deus, eu não deu. Não, ao contrário. Vai, não cabe não, já pôr. Aí eu. Não, que burrar pra. Amanhã, escuta o que ela tá falando. Ó, o vídeo, ó. Amanhã eu vou trintar de novo. Escuta o que eu tô falando. Então tá, né? Pequenininho. Tamanho da forma. Tranquilo, hein? Eu tá bom, tá bom. Esse é grande. Custou caber na churrasqueira improvisada. O que ele traga tá funcionando. Enquanto o peixe assa, temos arroz, macarrão aqui no boca de dragão. Batata que frita. Tá na hora de tirar. Ó, filezinho. Que já saiu uma remessa aqui, ó. Nossa cozinheira do banho. Calma. Erros de gravação. E o peixe tá aqui ainda, ó. Logo. Está pronto. O couro deu uma tostada. O couro deu uma tostadinha. Vai beber com a tá arrancando aí, tá desmanchando. Deixa eu ver se esse pedaço não tá bom, cara. Tá ruim, né? Bebê aí. Filma o tico comer lá, ver se tá ruim. Tem mais, não? Tem mais, não. E o tempero, como é que ficou, tio? Tá muito bom. É bom, né? É, Tiago, você tá bom tempero. Foi seu pai que temperou. Seu pai que acertou a mão hoje no tempero. Gostoso. Uhum. Chama. Vai que diminuiu? Passou aqui? Ave credo, papai. Falar que isso é ruim. Como diz, eu tenho vida mais barata, mas não presta, não. Presta não. Queimou. É, os caras vão depois do vídeo. Tem nada, não. Nós tá aqui é pra isso. Fevereiro é que se lasca. Ó. É, 28 anos. É mês bom, moço. Aí só paga em março. Paga em março.
A hora que tá todo mundo em silêncio, ó. Ficou dando cedo. Pois é. Todo mundo com um prato na mão. Alguma. Olha o jeito que tu culinária já tá. Aqui, o que, que sobrou? Não, né? Tem nada a ver, não. Mas agora. Olha lá. Que é? Só a Heleninha que tá com. O que? O não tá com prato porque comeu mais cedo. Aí já comeu mais cedo. Olha lá. Todo mundo sendo feliz. Isso. Por hoje. E aplicar no meio. Por hoje é só. Então tá bom. Bom furtinho, furou é tudo. Mas furou na paga. O trem.